Fala pessoal, e olha que legal a situação, acabou de terminar a luz, tive que finalizar esse mascaramento da escala no escuro com a lanterna, porque não ia parar no meio. Agora é arrumar tudo e possivelmente encerrar o expediente se não voltar nos próximos 20 minutos. Mas amanhã inicio o nivelamento, isso eu já não vou querer fazer no breu. Bruce ali, Bruce. E é isso, se você quer saber como vai ficar essa stream bag após o nivelamento, curte o vídeo, se inscreve no canal, ativa o sino de notificações para ficar sabendo de tudo o que acontece aqui na Forehands Luthieria. Meu nome é Eduardo, muito obrigado, abraço.